bem com vocês? Espero que sim. Dando início aqui mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje vou compartilhar com vocês aí um pouco da minha rotina da tarde. Então vem comigo. Hoje eu tô precisando lavar o ventilador, tá? Que faz dias aí que eu já tô querendo lavar e eu fiquei só enrolando, então hoje eu vou ter que lavar. Vou fazer também aí um bolinho aí pra tarde. Como vocês viram aí, né, já no início do vídeo, já dobrei algumas roupas, só não guardei porque tô precisando também organizar o guarda-roupa, mas vai ficar aí pro outro vídeo. Então vem comigo, não se esqueça aí, tá deixando o seu like, o seu comentário, compartilhe, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Então, bora comigo!
1 hora depois. Voltei, pessoal, para finalizar aqui o vídeo com vocês e mostrar também aí o resultado do bolo. Esse bolo é uma delícia, é feito com farinha de aveia e banana. Olha como é que ele ficou bonito. Então é isso, pessoal, compartilhei um pouquinho da minha rotina da tarde aqui com vocês. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.